Boa tarde, Adrenalines. A gente está de volta aqui direto de Floripa, na redação da Adrenaline, para mais um Gameplay Esperto, com um game super bacana que chegou por esses dias aqui. Que qual é, Carlos? É Record. Record é exclusivo das plataformas Xbox e Sim, PC, né? No caso, a gente está no Xbox One. Isso é uma produção da Concept e da produtora Armature. Também está... quem criou, na verdade, e fez todas as ideias do game foi o Inafune, né? Que é Inafune, desculpa. Que é o criador do Mega Man. Um dos criadores do Mega Man. E a gente vai jogar agora. E a mente por trás de Mighty No. 9, né? Mas a gente não fala sobre isso. Isso a gente deixa de lado. Vamos jogar Record, galera? Um dos games mais aguardados de setembro. A gente tá aqui na torre 512 contra o guardião dessa torre aqui, esse monstro loucão. Loucão. Isso é uma boss battle, galera. É o segundo boss que a gente enfrenta aqui no gameplay. Lembrando que tudo que vocês virem aqui durante as partidas é spoiler. A gente tem 256 pessoas, estamos aqui, eu tô aqui no chat acompanhando. Olha essa cabruna, cara. Baita de um bode aqui. Enquanto o Carlos tá jogando, eu tô no chat, então por favor, interajam com a gente aqui, mandem perguntas, comentários, o que vocês estão achando do game. Lembrando que a gente também tá transmitindo pelo Twitch. Um abraço para as três pessoas que estão no nosso canal do Twitch, uma nos acompanhando. Uma delas é o Thiago, com certeza. E agora apareceu outro dogão. Ah, não, o nosso... Como é que é o nome dele mesmo? É Mike? Mac. M-A-C-K. Ah, tá. Nosso dragão Mac. Quem começou o jogo, na verdade, foi o Andrei. Eu peguei aqui da metade um pouquinho. Fiz uns puzzles meio chato e que eu considerei um pouco sem graça. E a gente chegou nesse chefão, que é esse baita de um bode aqui. Um bode. Bode de metal, é. Então, a protagonista, eles falam Julie ali, né, mas eu gosto de falar Joule. É, tem a unidade de energia Joule, né, faz sentido que ele é pronunciado assim. É uma moça toda misteriosa, tá num planeta, como é que eles falam? O Éden distante. Parece que é uma versão da Terra que foi sucateada por areia, deu uma super tempestade de areia que acabou com muitas coisas da vida humana ali, e pelo menos sobraram robôs. E a gente tá tentando descobrir exatamente o que tá acontecendo nesse planeta agora. Sim, basicamente o enredo do jogo é o que tá acontecendo. E o que tá acontecendo? Acabei de me tocar que tinha afinidade branca, tipo, cada laser tem uma corzinha tem. E uma afinidade diferente. Eu podia ter usado essa afinidade até agora, tipo assim, então, daí ia dar muito mais dano. Opa. Vamos extrair, vai Carlos, agora você vai acertar. Estou confiante. Cara, que legal. Você tem que extrair os núcleos ali, né? Isso você tem que dosar com o analógico ali, galera, a força, porque senão a corda consegui, arrebenta. Agora eu peguei a manha. O André me explicou antes, agora eu peguei a manha. Mandou muito bem, Carlos. Começou muito bem esse gameplay. Adorei. E agora a gente volta pra sala de controle. Tem sempre esses iconezinhos verdinhos pra não deixar dúvida pra onde é que a gente tem que ir. Jogo bem linear, né? É. Aí você volta lá pra base, é lá que você pode fazer as melhorias de arma, fazer os upgrades nos seus parceiros robozinhos ali. Tem um total de 4 parceiros, a gente só tem um por enquanto, que é o Mac. Mas depois vão aparecer mais pela frente, com certeza. Esses joguinhos aí. Ó. Basicamente, a gente para aqui e a gente ativa essa torre. Então, tem muita gente perguntando pelo Diego. O Diego foi pra academia, galera, porque ele ganhou tipo uns 18 quilos na BGS, então agora ele tá tentando tirar o atraso. Mentira, o Diego foi pra casa resolver uma treta. Ah, é? De novo? Ele tá na internet esses dias. Ah, então? Esses dias o Diego tava aqui, sexta-feira, 9 da noite, usando a internet aqui porque era o que tinha. Porque não tinha em casa. Uhum. Muito bom. Vamos lá fora dar uma olhada. Olha só, agora a gente tá num momento de seríssima queda de frames. Isso aconteceu algumas vezes durante o curto período que eu joguei. Não é agradável, mas até agora eu diria que não aconteceu em parte chave do gameplay, só é... Que é bom, né? O incômodo mesmo. Tipo, durante as lutas eu não percebi nenhuma queda forte que nem eu percebi fora delas. Lembrando que é um jogo completamente localizado em português, então tem dublagem, tem legenda. Eu achei super legal. Tá melhor que qualquer blockbuster da Sony, por exemplo, que não costuma ter dublagens muito legais. Sim. Sendo bem sincero. Sim.
Legal que ele lança amanhã, né, galera? No dia 13 de setembro, pra PC, né? Windows 10, no caso, você compra lá pela Windows Store. E Xbox One. Amanhã eu quero jogar FIFA, sabia? Amanhã sai a demo. Olha, eu tô até sem palavras. Não consigo comentar isso. Amanhã que sai a demo, né? Sim, amanhã. O Carlos falou que vai sumir por uma semana. Né, Carlos? Não é assim. Tem que jogar Pokémon GO também. Ah, tá. Cara, você ainda joga Pokémon GO? Eu ainda jogo Pokémon GO. Quantos Pokémon você tem? Únicos? Únicos, eu acho que eu tenho 118, alguma coisa assim. Hoje eu evoluí alguns, então se bobear, você chegou a 120. Meu Deus, cara, você é muito mestre Pokémon. Ai, obrigado. Estou lisonjeado. Que nível você tá? Na metade do 25. Isso é bem impressionante, cara. É, valeu. Eu tô doido pra chegar aquele recurso do quando o Diego tá chamando do Passa Pokémon. Uhum. Que vai daí ser umas atualizações, né? Sim, aí eu posso botar o Dratini como meu amiguinho e ganhar Candy pra ter um Dragonite. Você tá meio que usando cheat dentro da mecânica do jogo. Não, cheat. Isso é feito pra ser usado, é. Cheat, não quero saber. Tem que caminhar pra cacete, tem que caminhar 2 km pra cada Candy, essa parada aí. Os tempos de carregar são sempre longos assim no Xbox, né? São. É uma crítica recorrente que eu li em praticamente todas as análises. Eu diria que o jogo, em geral, assim, ele parece que tá com, pelo menos na apresentação, com um problema de polimento, né? Algumas texturas pra mim estão bem estranhas, ele tem muito serrilhado. Tem. As próprias, dá pra ver aí, a captura de movimentos também, pra mim, deixa bastante a desejar. A tempestade revirou um bom tanto. E claro, a taxa de frames é bastante inconstante, então mas não chega a ser problemas, né, Carlos? É, são algumas falhas técnicas que juntas eu diria que começam a incomodar um pouco. Que exigente esse menino. A gente tem 342 adrenalindos ao vivo aqui com a gente. Muito obrigado, galera, pela participação. Esse personagem inédito que apareceu, eu não tinha visto ele ainda antes, não. Abre o mapa, pra entender melhor sobre a masmorra. Legal! As areias se moveram, revelando novas aventuras. Agora você pode explorar o caminho da história principal, ou seja, procurar masmorras escondidas, coletar diagramas, materiais, etc. E aprimorar os microbots. Olha só! Recomendo. Como a gente fez uma missão bem grandinha, com certeza tem bastante coisa pra melhorar e criar, antes, né? Antes de avançarmos, devíamos voltar à nossa base pra eu fazer umas peças melhores pra você. Primeira coisa é voltar pra base. Ah, legal. Vai, tá com... eu tenho que ir. Essa é a base? André, essa aqui é a base pra onde a gente vai? Ou qual é a base mesmo, de fato? Essa aí, ó. Essa aí é o lugar que você pode ir pra melhorar as coisas. Beleza. É como se fosse uma navezinha espacial, sabe? Que tava desacordada. Aí na primeira missão a gente conseguiu um orbe bem maneiríssimo lá e meio que acordou a nave dela, do sono eterno. Entendi. Base. Nossa, tem um usuário ali, o PU3SLC, melhor nome, e pediu uma live do Euro Truck Simulator. O Diego tá pra fazer isso há um tempão. Ele tá com o jogo, ele tá com uma expansão nova que tinha saído, na época era nova, né? Sim, sim. E nunca fez. Ó, aí você vai sair da base. Tá. Olha só, tem uns banquinhos ali, ó. Aí você senta nessa cadeirinha aí e pode fazer os upgrades. Senta nessa cadeirinha e mete pau. Ó, esses diagramas é tipo coisa que você pode melhorar nesse seu robozinho, por exemplo. Entendi. Se você tiver os itens necessários, dá pra criar algumas peças diferentes e incrementar isso, sabe? Aí você escolhe o que você gostaria de ter. Lá tá as bonificações, né? O que você ganha lá no canto direito da tela. Sim. Se você gosta ou não gosta. Legal. Quero melhorar. E dá pra customizar todas as partes quero separadas, assim, patas individual. Quero traseiras dele. Tudo pronto. Opa. Tem tudo isso também. Bem,
Olha nele. Bingo! É isso aí. Daí, não, não já tá equipado? Então, quando você apertar o B pra sair, ele vai tipo, querer confirmar que você vai instalar ou não. Ué, não deu? Está bonitão, garoto. Agora vamos voltar ao sinal de perigo. É, definitivamente instalou. Tá ali, ó, tá tudo instalado. Tá, volta ali. É importante. Sim. Tentando apertar o X, mas não está indo. Tem que sair e voltar aí. Vai entender, né? Nucleobots, esse a gente só tem esse, escolhe, né? Escolhe. É. Ah, tá. Aqui é que a gente escolhe. Entendi. É você, é. Equipou. Melhor cabecinha. Tirou essa, já tava equipado na verdade. Deixar ele todo vermelhinho, bem bonitinho. Bem adrenalina, isso aí. Olha só que dog adrenalina. Vale equipamento. Agora deu. Daí que a gente pode mexer na fusão dos núcleos, né? Que são os nossos, né? É, então, aí você tá vendo lá em cima, ó, tem os núcleos vermelhos, amarelos e azuis. Aí você pode ir melhorando isso conforme você vai gastando, sabe? E pra que mais serve esses núcleos? Pra melhorar seus status? Cada ataque pra caramba. 1 bilhão de ataques. Sim. Claro que conforme o nível da sua personagem, do seu cachorrinho, seus robôs acompanhantes, isso vai aumentando ali, sabe? A gente tá aumentando o cachorrinho, na verdade. É. Chega de cachorrinho. Recomendo aumentar a defesa, tudo isso. Ah, não, só aumenta do cachorrinho, não tem como aumentar dela. Por enquanto não, acredito que não, eu não mexi nessas opções ainda. Tá. Aumentar tudo, é nosso único cachorrinho, né? Então queremos um doguinho bem forte. Mas é que o jogo não fica muito fácil, né? Porque até agora eu tive uma sensação de bastante facilidade e não teve uma opção de mudar de dificuldade, né? É. Inclusive, podia ter como melhorar tudo de uma só vez, porque... Leva um tempinho. Que impaciente. E vamos lá, Mac. Tá bem fortão. E... Porra. Dá-lhe cachorrão. E guardar ali os negócios não serve pra nada. É isso mesmo? Vou dar uma olhada aqui só no guardar negócio. Isso aqui combina com... Interessante. Ok, vamos voltar pra missão, que é o que importa. Vai lá. Se eu falar com o Violet, ele me coloca em lugares específicos. É, ele te ajuda, né? Aqui tem alguma coisa? Não. Onde é que a gente tem uma masmorra? A gente tem que ir descobrindo. Então vamos a pé, né? Vou descobrindo o que tem por aí. Conhecer este mundo do Éden. Bora explorar? Aham. Uhum. Leonardo Rodrigues perguntou, Andrei no céu tem pão? Ih, cara. E morreu. Não, tô sabendo. Ah, é. Só tô ouvindo a voz do Diego ali atrás, se a gente tá no vídeo dele na BGS. Diego grita pra caramba quando tá entrevistando, né? E dá tela de loading, né? Muitos loadings. Bastante mesmo. Isso é aquele tipo de jogo pra jogar com algum minigame do lado, alguma coisa que... Um Pokémon Go aberto. Sim. A gente tem 400 pessoas. Olha só. Obrigado, galera, pela participação de vocês. Estou aqui de olho no chat. Interajam com a gente. Vamos investigar o que tem aqui.
Tem um fan service station que falou Hello Guys. Será que é de fora? Hello there. Valentim Zuchenko perguntando se Mafia 3 vai ter gameplay ao vivo. Com certeza, pode esperar. Se não tiver, vamos matar alguém. O Carlos quer entrar no clima do jogo já, matando as pessoas, claro. Mafioso. Gente, é outro loading, é isso mesmo? É isso mesmo. Loading Simulator. O Stanley Gamer falou que FIFA sai a demo amanhã. Sim. Ele tá querendo muito jogar, eu acho que ele relembrou a gente isso. Quero descobrir logo quando que vai ser, que horas que vai sair. Você pode ver muita gente interagindo com a conta do Adrena. A gente poderia ter desativado isso, mas a gente quer mostrar pra vocês como a gente é querido, né? Não tem problema, isso não atrapalha muito. Tem uma galeria perguntando ali sobre a sinopse do jogo, mais ou menos como funciona a mecânica anteriormente. Então, ele é bem shooter, assim, terceira pessoa, com um tanto de ação e aventura e umas pitadas de RPG nas coisas que você tem que melhorar dos seus personagens. E agora ele se transformou mais em mundo aberto, você tem mais a liberdade de explorar, né? Antes a gente não tava podendo. Sim, passando do segundo chefe, que é da área 512, ele vira mundo aberto. O El Capirocho disse... Andrei mostra a teta. Acho que não vai rolar. Vamos ver a seleção desses comentários aí, Andrei. Melhores comentários. Olha aí, olha a queda de quadros. Realmente se atirar em algumas coisas elas explodem, esse aqui não é uma dela. Todo mundo curtindo a captura de tela que eu fiz, que realmente estava bem bonita. Foi desse jogo daí? Foi. Olha só. Olha quem chegou, Caio Zero. Um dos caras que mais participa lá no site. Não é daqueles usuários chatos que só quer ficar fazendo treta, sabe? Ele tem argumentos legais. Quer ficar fazendo treta boas. Que nem tu, por exemplo? Eu adoro fazer treta. Essas musiquinhas aqui não aguentam dois tiros, já morrem. O Ronaldo da Gama tá por aqui, um cara que tá sempre presente também. Pedro Cardoso, Stanley Gamer. Os Luz 0115 aqui também com a gente. Muito massa. Você não tá deixando nenhum colecionável pra trás. Salve pro Mano Johnny. Um abraço, mano. Claramente um jogo que envolve bastante... Tô falando que tá meio No Man's Record. Eu tive alguns feelings de No Man's Sky desse jogo pela ambientação dele e tal. Pela falta de polimento também. Uhum. Mas não, tem bem mais ação. Tem uma história, de fato. Bom, né? Tem que fazer. Um propósito. Eu gostei das influências de mecânica de Mega Man, sabe? Tipo aquele dash que você dá, os pulos, o dash com pulo. Isso é muito legal. Funcionava super bem no Mega Man, então saíram pra cá. Uhum. Os próprios tirinhos, né? Agora em 3D e tal. Sim, antes era mais 2D. Ele tem alguns momentos meio plataforma também. É. Tiro carregado aqui pra dar uma porradona nele. Não tirou nada de vida. Agora tem um monte de... Então, não tem exatamente uma contagem de munição, galera. Como o pessoal pergunta ali. Tem mais aquela barrinha ali, ó. Nem tem cooldown igual. E, gente... Nossa, essa é a primeira vez que acontece. Eu não tinha visto antes. Pois é, né? Achei que ficava invulnerável quando acontecia aquilo. O que era bem ruim, na verdade. Uhum, sim. Nada a ver com a jogabilidade. E tem que pegar esses núcleozinhos, eles são úteis depois. Gostaria desse aqui também. Assim que eu me limpar do choque. E assim que eu tirar ele de perto de mim. Não, o Mac matou. Devia poder ensinar o doguinho a fazer truques, né? Até agora o mais tá fazer é mandar ele cavar aqui, ó. Ele vai olhar, ele vai ver se tem alguma coisa pra cavar, ele vai ver que não tem nada e não vai cavar. É só. Um salve pro José Silva. 100% ignorado. Um salve pro Boris Yeltsin. Opa, estamos chegando finalmente. Vai lá. Sussurro na areia. Tempestades de areia na Terra não são nada comparadas às que é esse Adams? É meio que um mentor
dela, assim, mas ele não chega a aparecer bem. E não chega a falar diretamente com ela em algum momento? Eu não. Eu acho que eu tô confundindo, não sei se é aquele cara que apareceu no vídeo uma hora, mas não tá identificado, sabe? Entendi. Sei lá, talvez esteja por trás da conspiração toda. Sim, é meio que um narrador aleatório por enquanto. É. Peraí que. Estávamos prendendo cabos, bem bonito. A Fel tá latindo pra alguma coisa, mas. Ah, é pra ele cavar aqui? Bom, tô perguntando aqui quanto tempo a gente vai jogar mais ou menos. A gente vai ficar aqui até por volta das 4h10, por aí. Dá uma hora de live. Agora tem aquele momentinho em plataforma, a gente tem que ver por onde começar e é claramente por aqui. Posso mandar um salve? Manda. O Spider Games, ele tá quase chorando aqui que não tá recebendo salve da gente. Salve! Salve! João Pedro também tá quase desesperado. Quase desesperado. Não chegou naquele ponto de desespero ainda. Lembra até alguns momentos que ela não age como eu esperaria dela e se incomoda um pouco. Pega o núcleo. Não foi. Não deu. Tudo bem. Peço perdão pelo vacilo. Deixa eu ganhar. Muito legal. Uma coisa pra cá que é interessante. Eu diria que não. Então vou investigar isso aqui. Ele vai dizer que eu não posso entrar porque tem que achar mais um puzzle igual aquele anterior. Que tem que achar os 6 negocinhos verdinhos pelo lugar. Perdido pelo cenário. Sim. Por enquanto é basicamente isso que a gente fez, né? Sim. Tá se repetindo bastante esse jeitão, assim. Sim. Não é o puzzle mais criativo e interessante, na verdade, né? Ele te estimula um pouquinho a olhar o resto da fase, mas tem muito propósito. Vamos lá. Não tem muita recompensa pra isso, sabe? Ó, show, hein? Aham. Uhum. Ah, os arqueólogos. Sim. Mais uma, só que pra chegar lá tem que ir por aqui. Essa é a parte, aquela, esse tipo de parte mais plataforma que eu tinha falado, né? Não! Bom, deve ter mais alguns aqui por baixo. Tem condição seguindo, tem dois. Dois, né? Não sei onde é que eu achei o outro. Tenho certeza que tem mais alguns ali pra cima, mas eu não sei se essa entrada por aqui. Considerando essa aranha zona, eu acho que é. Então, um outro robôzinho que você consegue depois como um amigo é bem semelhante a essa aranha. Só que ele é amarelo daí. Uhum. Minha vida tá acabando. Ah, droga. Eu apertei o analógico direito bem na hora que ele morreu. Aê. E interessante essa mecânica de quando ela pisa no fogo, tem que dar o dash pra apagar. Apagar. Até quantos robôzinhos você consegue carregar por vez, será? Tomara que eu sei, porque daí eu não quero ficar indo e voltando. A questão é, quantos eu consigo achar por vez? Achando mais inimigos do que robozinhos-chave. Né? Será que o mapa tem alguma coisa pra mim? Só perguntando aqui se... Olha só o comentário legal. Que o... Acho que é isso aqui. Alguém comentou aqui que não... Ah, o Gabriel. Soares Ferreira disse que ele não gostou muito desse lance de mira automática. Será que tem como desativar? Vamos ver? Uhum. Opções, jogabilidade, vibração, produção automática de gestos, não. Parte fundamental do gameplay. Tem opção de controles? Acho que ele só mostra os controles mesmo. Layout, né? Sim, é só layout dos controles. Tá. É. Então não. A resposta é não. Vamos botar entregar esses dois, ver se eu passo com mais algum pelo caminho.
Uhum. Sim. Não, esse jogo tem. Também tem influência de Metroid, tem uns carinhas que participaram da produção lá do Metroid Prime. A gente tá jogando no Xbox One. Perguntou o João Pedro. Ok, agora é só esperar eles encaixarem ali. Os dois primeiros já foram. Faltam quatro. Partiu encontrar. Foi legal, consegui subir ali, mas pra subir ali eu preciso fazer muitas coisas. Lá em cima, né? Pois é. Então, a gente tem que vir por aqui. Na verdade, e subir lá. Essa coisa aqui, que parece ser mais simples e mais na cara. Passando por esse portão daqui, ele deixa eu dar refresh nos meus jatinhos. Consegui, vai. Não sei se ela tá fechada aqui, mas vamos lá. Eu acho que ele vai recarregar também. Ou vai acontecer algo muito ruim com a minha personagem. É bem isso. Ah, pelo menos você conseguiu um. Melhor console. Já consegui meio que por bug subir em alguns lugares assim. Dá pra subir aqui. Aí. Vamos ver quanto tempo ele foi desativado. Não importa. E mais um. Mais um. Nossa. Ui. Um, dois me seguindo. Aquele ali, vamos ver se mais um me segue. Mais um me segue. Falta um. Você tá que tá, hein? Como é que pula daqui? Então. Ih. No momento que você acha que vai dar errado. Ufa. Daqui também tá caindo. Tem caixinha pra quebrar. Uhum. Isso é bem importante pegar. Tem pra mim, legal. Agora pra subir aqui. Acho que melhor é por lá mesmo. Esse jato é. Pode ser bem subestimado, mas ele é muito bom. Ele não alcança ali? Alcança. Alcança, né? Massa. Minha aposta seria que o último estaria por aqui, assim, talvez lá naquelas pranchas. Aham. Boa sequência, cara. Na real, foi um pouco intuitiva, né, pela parte do jogo e tal. Mas é isso aí, tá aqui. Aí. Olha que legal. Vem por mim. Bora. Dogão matou. Não dá pra chegar ao portão a partir daqui. Temos que achar outro caminho. Obrigado pela dica. Né? O meu jogo não tá dizendo que foi incompetência minha. Lá. Aqui. Apenas minha dose de plataforma diária. Agora, coloquem-se para a mamãe. Daí sim, vamos andar aqui correndo. Era ação. Tendo muito puzzle que não é puzzle e pouca ação. Esse é meio o orb central, assim, né? Que você ativa as principais coisas. Alcance as principais áreas. Não temos núcleos prismáticos suficientes. Precisamos achar mais núcleos antes de irmos em frente. Mas onde podemos procurar? Oh, abriu três pontos agora. São núcleos prismáticos que podemos pegar. Núcleos misteriosos. É, na real são núcleos, né? Não sei se todos são prismáticos, porque tá com uma carinha de que algum vai me enganar. Mas até que o design de algumas coisas são muito bonitas, mas de
aqui? O deserto em geral, não sei se eu tô curtindo muito. Aê, pegou amanhã. Não errou mais, né? Eu errei uma vez ali antes, mas eu acho que também tinha a ver com ele não estar muito enfraquecido. Entendi. É estranho essa mira automática que precisa estar bem em cima pra ela funcionar. Pra ela travar. Uhum. E daí meio que tu fica naquela de. Tá, se fosse uma mira manual, eu ia mirar manualmente, ok? Tranquilo. Mas com a mira automática, tu acaba meio que esperando que ela vá mirar automaticamente e nem sempre isso acontece. Massa. Às vezes a gente tem que ceder, né? Já tá, né? Já tá ligeiro já. Ó. Boa, Carlos. Agora os núcleos que eu quero não tem, né? Pegar lá na PQP. Gente, queria que me desse uma distância, assim. Ela, aquele efeito ali no down dash é bem legal. Aham. Ih, gente. Agora o negócio tá ficando interessante. Era o que você queria, né? Sim. Gente, o tempo todo eu tô pegando fogo. Recuperar um pouco, recuperar um pouco. No momento que você dá de cara com a pedra. Uhum. Deixar o doguinho brigando um pouquinho pela gente. Temos 500 pessoas, obrigado galera. Dá-lhe. Foi na segunda-feira à tarde. Também tá com a cara cheia. O cachorro tá colado. Ah, nova. Mac. Novidade. Doguinho matador. Olha a pergunta do William Zanotta, que legal. Vocês não acham que o mapa tá grande demais pra velocidade que a personagem anda? Não, eu vou perguntar. O que eu acho interessante também é que é bem difícil fazer ela caminhar com o analógico puxando menos. Uhum. E ela corre bem rápido com o analógico puxado, mas realmente, pro tamanho do mapa, não tem muitas outras opções de locomoção. Mas também tem aquele robozinho que te transporta, né? Que ajuda, é. Não é também grande, um grande problema a locomoção. Sim. É a melhor coisa Sim. do mundo. Sim, é verdade. Uma nave, é. Acho que é muito legal aquela primeira sensação assim de tipo, nossa, eu nunca vou explorar esse mapa inteiro. De repente perceber, tipo, nossa, não, até que dá. O El Capirote perguntou por que a gente não faz uma live de Ocolest. Será que seria Outlast que ele queria colocar? Last 2, no caso. É. Que um a gente já teve. A gente teve um gameplay do primeiro Outlast. No segundo, quando, assim que sair, a gente pretende fazer uma maratona. Então a gente vai ficar aqui tardão até da noite, se cagando todo. Aquela história toda de jogos de terror. Né, Carlos? Aham. Uhum. Cenário escuro, tudo apagado. Medo. O som bem alto. Medo. Hora de dar aquela espreguiçada. Sempre importante manter os músculos lubrificados. Olha, né? Botou de novo o Colesto. Não conheço esse jogo. Que jogo é esse? Será que é tão obscuro assim? Existe mesmo. Ah! Que porra é do essa? Pai de família? Putz. Outlast do pai de família, olha só, gente.
Rafael Rios perguntou quantos robôs ajudantes podemos ter ao mesmo tempo, junto contigo só um, né? É. Mas acho que na base pode ter todos. O que seria 4, se eu não me engano, né? Tem uma coisa se movendo, não sei o que é, vou atirar. Idade da arma. Tem tempo pra ficar pra sair. Tem uma galerinha perguntando: cadê o Diego? Esta celebridade do YouTube. Então, galera, o Diego é que ele veio de manhã trabalhar hoje, né? Então o horário dele já terminou pra agora à tarde. Por isso que ele não tá participando desse gameplay. E ele teve um probleminha em casa pra resolver lá, e senão eu tenho quase certeza que ele ficaria aí só pra brincar mesmo. Mas é só por isso que ele não tá aqui. Vamos lá, tirando todos os bichinhos do mal. Núcleo maníaco você. Pegando seus núcleos. Foi essa conquista que apareceu? Núcleo maníaco. Você conseguiu tirar 25 núcleos. Extrair. Ação imediata. Oh, legal, cara. Agora sim, tá ficando com bastante ação. Não tá particularmente difícil. Mas tá até certo ponto bem divertido. E agora sim, os frames estão indo pro saco. Vai. Legal que lá em cima aparece os objetivos secundários quando você tá dentro da missão principal, né? Aham. Legal. Gente, esse aqui é forte. Esse é o maiorzinho até agora, né? Tirando os bosses. Tirando os bosses, gente. Que até maior que algum dos pós, né? Boa, Carlos. Esse jogo tem talvez um problema de que ele é uma grande sequência de atire em todo mundo e siga pra próxima sala, né? É. E não é um combate muito variado até o momento, pelo menos. Pô, a gente por enquanto só conseguiu dois tipos de armas, né? Uma com mais neutra ali e outra com... Pelo que eu entendi, vai até 4, na verdade. É. E que não mudam de ser só laser, né? Apesar de serem de cores diferentes. Uhum. Mas elas são mais... Elas têm efeitos diferentes, dependendo das cores lá dos inimigos, né? É, sim, sim, tem... Ó! Oh. Gente, legal. Se tiver a mesma cor, ele dá mais dano, e a vermelha, por exemplo, queima. Eu vi a explicação. Olha só, como queima, hein? Então aqui nessa semana a gente tem review, né? Tem que jogar mais. É, inclusive eu tinha ainda que passar um pouquinho contra ele pra China. É, porque você faz 2 horas que pegou e não quer mais lacar, né? O pior faz quase 2 horas mesmo. Faz um tempo legal, Carlos. Já passo pra você. Mais um período de queda de frames bem significativa. Bem perceptível, né? É, parece que o problema vai aumentando conforme a gente vai andando pelo jogo. Boa pergunta. Boa pergunta, né? A gente não tem como comparar com o Xbox One S. No Scorpio eu acho que não vai ter, né? Vai, você consegue encontrar. Gente, olha esses bichos. Virou Snake. É...
imediata, morri. Então, tem PC baratinho em produção agora, né? Com esqueci, o que, que tem mesmo? Deus Ex, é? Mankind Divided, que o Diego tá já... Ele tava testando uns equipamentos aqui hoje antes de sair. E eu quero saber se a galera tem interesse, já praticamente sabendo a resposta, se eles querem PC baratinho com ReCore, pra ver como é que tá rodando no PC baratinho. Enquete ao vivo. Por que sabendo a resposta? Porque todo mundo quer PC baratinho, não tem é como verdade, escapar. Vocês querem PC mais PC baratinho? Óbvio. Quem não quer mais PC baratinho? Gravou um cheiro, mano? Olha só, agora tem por onde pular. Vai lá. E com mais dificuldade também, claro. Quero que eu chegue a um... um robô gigantesco aí, calma, pra você matar. Isso é um negócio meio épico, tipo Shadow of the Colossus. Tipo Last Guardian? Que não vai sair nunca? Last Guardian sai em dezembro, né? Claro que sai. A princípio. Claro que sai. Você lembra que eu joguei essa aí? Era o que? Era 2011 pra Play 3, né? É. Deu uma treta de produção lá. Qual foi essa? Não, segundo eles, a desenvolvedora se pronunciou, né? Foi troca de equipe. Eita. Ah, é. Tem um tempo mesmo pra recuperar aquilo dali, né? Sim. Troca de equipe, aí o produtor deixou de ser contratado pelo estúdio da Sony lá, daí tiveram que trocar, realocar outras pessoas, falta de verba, aquela coisa toda. Gente. Queria fazer isso enquanto ele estivesse falando em cima, porque... Não dá. Porque ele fica parado quando faz isso, mas dá pra fazer assim. Ah, pegou um impulso bom, cara. Eu cheguei ali de boa, né? Não! Apertei o botão de tiro carregado sem querer. Agora não, bora pra dar o controle pra ti, né? Segura? Não, pode ir. Eu sei que você tá empolgado. Não, quem eu sei que tá empolgado com esse jogo é você. Eu tô mesmo. Vou jogar bastante. Uma galera querendo aqui que eu faça PC baratinho. Então, acho que eu fiz uma vez com um Quantum Break, só porque o Diego tava de férias. E foi melhor do que esperado, eu acho, o resultado. Ok, eu vim pra cá, mas eu não estou muito certo de que era a decisão certa e nem do motivo pelo qual. Por que eu tô aqui mesmo? Já extraí isso daqui. Nada. Então agora acho que vamos ter problema, porque eu tenho 23 segundos. Eu não sei cadê a chave amarela, a não ser que seja isso aqui. O que não é? Falhei, Andrei. Não, calma. Falhei, Andrei. Vai lá, eu sei que você consegue. Bora. Acabou o tempo, Andrei. Vou pegar colecionável enquanto isso. Ah, o tempo era só um dos objetivos secundários? Olha só. Chave amarela, interruptores. Tô meio perdido aqui, vou dar uma olhada no mapa. Isso. Distribuição de núcleos, ok. Parece que o mapa acaba aqui, na verdade. Você tem que dar um jeito de lá pra cima mesmo. Ah,
Vamos lá. Muitos frames caindo. Nossa senhora. Essas cavernas aqui, ele tá um pouquinho no Man's Sky, sabia? Você ficou com trauma, né? É a não terceira vez que você assiste esse jogo nesse gameplay. Não foi eu que comecei, foi um usuário. Eu sei que você gostou de explorar o espaço. Gostei mesmo. Ver aqueles dinossauros. Pior que eu gostei mesmo. Mas ainda assim, né? Pra onde você tá indo? Ah, legal. Isso aumenta a energia dela. Eu tô saindo daqui porque não tá... Não tá rendendo bem, sabe? Vamos ver dessa vez. Eu não sei se aconteceu alguma coisa, pra falar a verdade. Eu te dei uma coisa. Pra sair, eu preciso dessa chave. Ih! Bem desagradável. Ih, o Boris falou que o chefe dele viu ele vendo a live e ferrou. Ih, rapaz. E a gente realmente espera que não comprometa seu emprego. Acho que a gente mandou um abraço pro seu chefe. Fazer a vaquinha pra pagar o advogado do Boris. Um salve. Mesmo, confere, André. O quê? Quer jogar um pouco, cara? Não, eu quero que você continue. Tá bom. Vai lá. Porque essa parte aqui tá ferrada, hein? Eu sei que você tá tentando aí. Eu acho que eu não vou sair daqui até resolver o que tinha sido resolvido. Logo. Cara, você tem que tentar lá. É um desafio que você tem que vencer. Claramente. Parece que não é uma questão de tempo. O Kai falando que o carro está mais perdido que segue um tiroteio. Confere. Não vou dizer que não. Então é assim. Será que tem naquela parte que cai todos os frames do mundo? Ah, tem esse daqui que parece Vai. Interessante. Parece rolar uma continuidade aqui. Tenta chamar o dog pra perto de você ali. Vamos, Mac! Eu acho que é a aranha que te dá aquela habilidade de subir pelas paredes. Faria sentido. Que é o robôzinho que você não tem ainda, no caso. Faria sentido. É. Mas é, parece que é pra lá mesmo, tem que faz sentido. Agora a questão é chegar lá. O Gustavo Bernays disse que é professor de computação gráfica e está mostrando a live para os seus alunos. Poxa. Um abraço para todos os alunos. Olá para todo mundo, pessoal. Boa aula. Que aula boa, né? Fazer uns gameplay assim. Acho que sim. É gostar. Legal mesmo seria se a aula logo em seguida todo mundo pudesse jogar, né? Do outro lado daí, né? Agora... Como que a gente faz pra chegar lá em cima numa outra história? Vai lá. Porque... Talvez eu consiga dar dois pulos com dash. Não. Carlos, por que você tá evitando? O que é? Isso aí. Isso aqui, isso aqui? É. Tem alguém com isso aqui? Não sei, cara. Você tem que chegar em algum lugar. Então, eu acho que é pra lá. Você buga tanto. Vai lá. Já que esse jogo daqui nem tem esses momentos constrangedores. Tô nervoso agora. Ladrinho, me ajuda a pensar, vamos lá. O máximo que dá pra chegar com aquele cara, de lá. Cara, você já foi até o outro lado? Que outro lado? Até lá? É. Já. Já fez tudo que é possível. Já, assim. Só pra conferir. Isso aqui. Olha só, hein. Ah, tem que pular ali. Será que o cachorro pode ficar ali pela gente?
nem Zelda. Ai, velho. Sobe nesse, atira no outro pra subir nele também, exatamente. Não, a questão não é essa. A questão é que aquilo ali abre a porta. A gente pula aqui, a porta abre. Não, não é esse. Que é não, é o outro. Entendi. Esse aqui quebra a porta. Ah! Corre! Ainda tinha uma passagem lá em cima. Né? Ai! Ai! Olha só, gente! Muito complexo. Não vamos xingar os puzzles desse jogo, eles são melhores do que eu. Claramente. Olha só, combo vezes 12. Nunca eu ganhei alguma coisa com esse combo, né? Além de XP bônus. Ei, o controle está começando a vibrar. Ah. Vi que podia ter uma boss battle aqui, né? Acho que vai ser depois daquela outra porta lá. Acho que vai ter. Eu acho que inclusive esse trecho aí era da demonstração lá na BGS. Olha, interessante. Então, tu já jogou esse? Isso mesmo. É bem isso aí que aparece lá na demo. Logo em seguida vai ter uma boss battle bem... uma área maior, assim. Ah, entendi. Beleza. Porque eu já enfrentei um bicho desses e eu não achei eles particularmente ameaçadores, olha só. Ah, só todo mundo comemorando aqui que você conseguiu fazer o trecho de plataforma ali. Aê! Mandou muito bem, galera. Isso aí, bate palmas. Puzzles complexos. Todo mundo falando amém. Hashtag amém. Gente, que cabeça forte. Morreu. A porta tá ali ainda. Cadê a outra cabeça? Eita, nós. Andou bem, Carlos. Aí sim! O Carlos Eduardo falou que tava com saudades desse tipo de dash igual nos antigos Mega Man. É verdade. Isso é uma função bem legal nos games. Sim, acabou de ser lançado Mighty No. 9. O Descontrolando Gamer... Não, é Descontraído Gamer. Falou que ele vai ser porque o Andrei não foi com a cara dele. Eu acho que é verdade. Você só quer falar de frames no chat? Isso é muito chato, cara. Vamos falar mais coisas de game. Vamos trazer outras discussões pro chat, vamos lá. O pessoal não ficar estranhando e xingando. Ah, viu? Às vezes tem coisas que são resolvidas atirando nelas nesse jogo. A galera comemorando muito aqui. Inclusive teve a hashtag Vroom, que você derrubou o cabeção lá. Vroom. Então, foi um bom videocast, né? Acho que foi. Com barulhos de Project Cars do lado, adorei. Né? O bonitão Sonic estava bem do lado. Sim. Vamos abrir isso aqui. Perguntaram pra mim, o canal All Filmes e Séries. Falou, Andrei, FIFA ou PES? Você realmente quer perguntar isso pra mim? Vai lá, Andrei. Bom, exato, eu tava tentando lembrar alguma coisa, Thiago, obrigado. Super Button Soccer é muito mais legal. Não é, Carlos? É bem legal, na verdade. E tem Rocket League também. Rocket League, né? E realmente tem muita gente considerando Rocket League o melhor jogo de futebol dos últimos tempos. Vrum. Bia Bola perguntou se a gente jogou o Overwatch de graça, que tava no Play, no Xbox. Você jogou, Thiago? Eu não tive tempo em casa. Ele já tem o jogo. Ah, você tem o jogo, né? Ah, tá, beleza. Eu não joguei, cara. Eu fiquei em função... Bora, né? Tinha umas coisas de imobiliária lá, tava mudança. Pensando, tá bem complicado agora. Não consigo jogar mais nada na minha vida. Aqui. Olha lá, amiga. Ah, tem que sair, entra. Fazer uma dupla com você, jogar co-op lá. Todd ou Nescau? E aí, o que você acha? Nescau. É, também. Pão de queijo ou pão com ovo? Gente, pão de queijo, né? Pão com ovo? Sobre o que é o adrenaline? Tecnologia, games e pão de queijo. Pão com ovo ou pão com bosta? Piraquedes ou Todinho?
Pra que isso é uma opção sem lactose que a minha namorada toma volta e meia. É. Mas é porque tem pessoa que precisa tomar essas coisas mesmo, né? Sim, senão ela, ela tem uma reação, dá uma alergia e morre. Não é legal. Pepsi ou Guaraná Jesus? Guaraná Jesus, lógico. Ei, Vegeta ou Goku? Vamos ver. Uma enquete ao vivo aqui. Quem sabe faz ao vivo. Quero ver as respostas. Vamos lá, de volta para os dashes pelo deserto. Morre. Olha esse tubão saindo do deserto aqui. Vamos correr por cima dele. Até porque a gente não pode cair dele, olha isso. Olha. Oh, a música ficou mais tensa, hein? Sim. Eu quase... Ah, não pode ser por causa dessas abelhinhas aí que ficou mais tensa a música, né? Abelhinha. Não ligue, eu vou dizer que antes da gente entrar na live, a câmera bugou mais, teve mais problemas de entrar dentro do chão também. Mas depois que começou a live, ela deu uma acalmada. Tem uma galera falando... Eu acho que a maioria tá no Vegeta aqui, hein? Todo mundo gosta daquele jeitão ranzinza e impiedoso do rei dos Saiyajins, Carlos. Como não se identificar, né? Né? É, qual é a graça de ser bonzinho e querer salvar a Terra toda a vida? Não fala do Goku. O Goku morreu várias e várias vezes pela gente. Então... Dizem que ele tá uma bosta no Super... Dragon Ball Super lá. Eita. Aqui que entra, como é que a gente chega lá? Vamos lá. Tô pegando fogo. O Dantube disse que na próxima BGS o André vai fazer cosplay de Drake. Na verdade eu faço diariamente. Eu não preciso ir pra BGS fazer cosplay de... Exatamente, ainda devia fazer cosplay de pão de queijo. Não. Ah, então faltou foto de pão de queijo. Faltou foto de pão de queijo. Olha o nível da viagem, meus amigos. Outra enquete ao vivo, COD ou BF? Ih, BF, por enquanto. Apesar de que o COD 4 tem um lugar especial no meu coração. Mas também é o único, né? Sim. E já faz uns 10 anos. Vai fazer 10 anos ano que vem mesmo? Foi a única vez que eles acertaram a mão. Já tem até remaster. O remaster tá mais interessante do que o... O novo COD, sim. É. O que temos aqui? Me parece meio Mad Max também, né? Sim. Subiu. Você tá atrás demais. Sim, falta um. Ó, que legal! Essa foi longa, hein? Cara, muito bom. Você ganha mais experiência pra fazer aquele equilíbrio lá. Muito legal. Da onde você extraiu até aqui? Engraçado. Ih, rapaz. Ih, gente, olha os lobão aí. Ah, o azul é eletricidade. Sim. Eu preciso me pegar ele aqui em cima. Carrega isso. Só tomadinho que dama neles, calma. Devolve meu cachorro, por favor. É, não, ele ia capturar sim. É
Isso é uma falha de design meio incômoda, na verdade, eu poder ficar aqui e não acontecer nada comigo. Sim. Ó, oh, lá vai o seu cachorro tá sendo roubado. Ai, meu Deus do céu, devolve meu dog. Achei que ele ia deixar eu extrair de novo, nada. Uma enquete aí pra botar fogo na chat. Ken ou Ryu? Gente. Alguma sugestão de enquete? Ryu ou Ryu Vermelho? Desculpa? Ryu ou Ryu Vermelho? Ryu ou Ryu Vermelho? É, pode ser. A Tinha um espirro, é... Bebeu o neném, né? Vamos pegar o negócio, vamos pegar o negócio. Gente, sugestão de enquete do Juliano. É. Abelha ou marimbondo? Abelha, pô, adoro uma bedrill. A gente não consegue fazer uma live séria, né? A gente já tentou, só que o pessoal não assiste. Não, é. Lá vem. Sai, vou extrair. Sai daí. Então a gente tem que abrir o portão, eu só não lembro onde é que fica o portão. Kitana ou Maylina? Sugestão de enquete ali, do Jefferson Vieira. Gente, acho que é Kitana. Kitana? Porra, Carlos. Vou brincar de colecionar item enquanto eu tento me lembrar pra onde é que a gente tava indo mesmo. Uhum. Vamos lá, mapa. Ah, oh, a continuação era... Pra cá. Era... Núcleo prismático. Vem pra cá. Torre 512 a gente já foi. Ah, tá, depósito. Deixa eu fazer assim. Legal, selecionei, não aconteceu nada. Ok. Porra, essa área tá aqui, cara, né? Queimada, destruída. Não é nem que era estranho. Todos os núcleos coletados para abrir o portão. Mas que portão, gente? A gente já tem praticamente uma hora de gameplay. Vamos jogar mais um tempinho e fechar a live? Parece que é essa a ideia. Eu sei dessa porta aqui que é 3D, mas não abre. Olha que comentário legal, o Roger Cass falou que queria um Soul River. Lembra desse jogo? Era da Eidos. Não. Era muito bom, cara. Ele tinha elementos assim, ó, que o Record trazia, que era 3D assim também, de plataforma com tiro, tinha umas espadas legais. Era muito bacana, tinha um climão assim, bem pesado. Era muito bom esse jogo. Da época boa da Eidos, depois eles faliram. E nunca, né? Legacy of Kain, exatamente. Era muito bacana esse jogo. Perguntaram aqui, Carlos, Dota ou LOL? Dota, lógico. Então tá. Eu vou escolher LOL só pra equilibrar. Bom, tinha jogado LOL, né? Pelo menos pra Ogre tinha jogado. É. É uma boa experiência. LOL? É. Foi. Nunca mais voltei a jogar, né? Ah, tá. Mas foi legal. Não vamos exagerar também, né?
O Menomo tá dizendo que é Ricard. Ele não curtiu muito Ricard. É, as análises não estão tudo aquilo, né? O Andrei, por exemplo, tá, tem alguém aqui que não necessariamente tem a mesma opinião. E aí eu não sei muito bem. Ele é divertido de jogar, mas ele tem algumas falhas que podem incomodar bastante, pelo menos à primeira vista. Eu não sei se ele vai continuar repetitivo assim. Né? É. Você tá com excesso? Excesso de nucleosão. Gente. Eu transferi por quem, né? Tem que estar na base pra fazer isso, preguiça. Vamos terminar? Vamos. Acho que você deveria fazer um encerramento. Ok. Como é que encerra? Sei lá. Então foi isso, pessoal. Valeu por acompanhar a gente nessa experiência que foi Ricard por essa última hora. É, não esqueça de se inscrever no canal pra ter mais gameplay, pra ter outros vídeos além do nosso querido videocast. E joinha pra baixo, joinha pra cima, e nos vemos na próxima. Lembrando que o Recall sai amanhã no dia 3 de setembro pra PC e Xbox One. Esse foi o nosso gameplay, a gente volta numa próxima Adrenal Live. Um forte abraço, beijos, tchau. Não, morri. Como assim morreu?